Nesse vídeo, eu vou te falar 10 sinais que caracterizam uma mente forte. Esses não são os únicos 10 sinais que existem, mas os itens que eu vou citar aqui certamente caracterizam uma pessoa que desenvolveu um mindset capaz de realizar façanhas incríveis. Fique bem atento a cada um dos itens que eu vou falar. Anote se for preciso, ou salve esse vídeo para fazer seu próprio checklist mais tarde. Os 10 sinais que caracterizam uma mente forte são os seguintes. Número 1. Você entendeu que você não tem direito a coisa alguma. Cabe única e exclusivamente a você mesmo criar suas próprias oportunidades. Número 2. Você assumiu 110% a responsabilidade por sua própria vida e parou de uma vez por todas de colocar a culpa em outras pessoas ou situações. Número 3. Você não leva ofensas para o lado pessoal. Seu foco depende de sua saúde mental e é você que escolhe onde seu foco estará. E seu foco está no seu desenvolvimento, não em resolver o azedume de pessoas carentes por atenção. Número 4. Você sabe apresentar seus limites. Ser bom em ser um homem é mais importante do que ser um homem bonzinho. Quando você tem seus próprios padrões elevados de força, coragem e honra, você deixa de ser alguém fácil de controlar. Número 5, nenhum sofrimento é capaz de destruir você. A dor é fisiológica, o sofrimento, ele é opcional, e isso rouba sua disciplina. E disciplina é mais importante que talento. Então, nada de ficar sofrendo por aí. Número 6: Você nunca aceita conselhos de pessoas que não estão onde você gostaria de estar na sua vida. Número 7: Você nunca força alguém a escolher você. Número 8: Você não usa os fins de semana, suas férias ou seus feriados para dar uma escapada da vida que você já tem. Em vez disso, você usa 100% do seu tempo para construir a vida que você deseja. Número 9. Você já entendeu que tudo é um grande teatro ou um grande jogo. Só pessoas fracas acham que tudo é um drama e você não é uma dessas pessoas. Finalmente, número 10. Você entendeu que você não é responsável pela felicidade das outras pessoas. Quais dessas características você já possui e quais delas você precisa desenvolver mais? Me diz aí.